As one of the most populated cities in the world, and the largest city in both the southern and western hemispheres, São Paulo's food scene reflects the metropolis itself. Big, bold, and always pushing boundaries. We're going into the kitchens of five of São Paulo's top chefs to see how they channel the vibrant energy of Sampa to create their signature dishes. Behind the dish, São Paulo. Looking for something that's vibrant, exotic, and eclectic? São Paulo's got it covered. From a tiny hot pork sandwich to an earthy beet polenta, imaginative dishes like tapioca dice and an ice cream egg, and a locally inspired heart of palm fettuccine, you can experience innovative cuisine across cultures within the city's 39 municipalities. At this carnivore's Cloud 9, a Casa do Porco bar, or the House of the Pig, butcher-turned restaurateur Jefferson Rueda pays homage to the hog with his wholesome hot pork sandwich. O hot pork surgiu devido eu não deixar meus filhos comerem mais salsicha. Essas coisas que é muito industrializada lá em casa não entra. Meus filhos que aprovaram a salsicha, agora toda hora tá aqui para esses carrinhos para comer esses hot porks. Meu nome é Jefferson Rueda. Eu sou o chefe proprietário da Casa do Porco Bar, no centro de São Paulo, onde eu reúno um pouco de todas essas experiências que eu tive como em viagem, como trabalhando em restaurante. E todos os pilotos, todos os insights de salsichas são testados com os meus filhos. Passou no script da molecada, pode pôr no mercado que vai dar certo. A nossa salsicha é 100% carne de porco, então corta a carne de porco em cubo, coloca dentro do processador, a gordura coloca dentro do processador. Na hora que você vê que essa carne está virando uma mousse, você entra com os temperos, sal, açúcar, coentro em pó, leite em pó, pimenta do reino branca, cravo e suco de beterraba. Deixa bater mais por uns 10 minutos, com os temperos, com os condimentos. Só hora que você vê que vira uma massa homogênea, que ela está descolando do processador, está pronta para poder embutir a salsicha. Você tira essa massa, coloca no canhão, coloca a tripa no canhão e começa a encher as tripas. No final você amarra a salsicha do tamanho que você quer e depois o próximo passo, levar para o cozimento. Para fazer o ketchup, coloca a cebola, maçã, vinagre de maçã, canela em sal e açúcar mascavo. O tomate, coloca tudo numa panela, deixa cozinhar por 2-3 horas. Passa pelo processador, bate até ficar bem lisinho. Aí você volta na panela e deixa reduzir na consistência que você queira que tenha o seu ketchup. Como se faz o picles? Numa panela, junta sal, açúcar, água, vinagre, faz uma calda básica, acrescenta cebola, o pepino e guarda e deixa pelo menos uns 2 dias para pegar o gosto do picles. Para finalizar o hot pork, a montagem dele, pão, a gente abre por cima, pela casca, pelo dourado, abre para tostar na brasa. Tostou. Ao mesmo tempo, do lado a gente já deixa a salsicha, que a gente vai banhando um pouco de manteiga nela para dar sabor e ajudar a dourar. Tira o pão da brasa, passa a maionese no pão, a salsicha, coloca o picles de cebola com pepino, o sanduíche em cima, o carrinho. Aí a gente vem decorando com gotas, alternando gotas de mostarda e maionese. Ketchup e decora com cerifólio. Põe a brasinha dentro do carrinho e vai-se embora. Na hora que você morde, a primeira coisa que você vai sentir é um leve defumado, que é da salsicha. Nosso ketchup, a base dele, vai maçã com especiarias, então você vai sentir esse toque de especiarias.
e no fundo você vai sentir aquela picância subindo pelo nariz, que é da mostarda, que nossa mostarda é feita com tucupi, com bastante acidez. Vários carrinhos no decorrer do dia. Todas essas paixões juntado dentro de uma coisa só. Enfim, é impossível comer só um hot pork. Next, we join renowned São Paulo local Vivi Gonçalves at her eponymous restaurant, Chef Vivi, where she curates a menu that celebrates fresh ingredients and ideas with dishes like her beet polenta. At her casual and cosmopolitan restaurant, Chef Vivi, Vivi Gonçalves continuously redefines the routine and flavors of her kitchen while pushing to find innovative and unorthodox pairings, exemplified by her beet polenta. A combinação com esse queijo terroso, com essa polenta de beterraba, vou confessar que ficou muito bom. As pessoas gostam da polenta que eu faço, assim, mas poxa vida, vamos dar uma endiabrada nessa polenta? Vamos deixar ela mais bacana? Por que não uma beterraba orgânica? Por que não tá uma cor? Por que não tá uma leveza nessa polenta, né? Eu sou a Vivi Gonçalves, nascida e criada em São José dos Campos. Eu tô com o Chef Vivi já faz 6 anos. Esse é o meu 4º restaurante, mas minha primeira vez em São Paulo. Muita coisa mudou desde quando eu comecei a cozinhar. Cada dia que passa, meu conceito é mais pro vegetariano e orgânico. Eu tive muita dificuldade, quando criança, a minha relação com a cozinha. Eu gostava de cozinhar, mas eu não gostava de comer. Era uma coisa, até ficava de castigo de vez em quando. Mas eu adorava estar na cozinha, né? Eu gostava das receitas diferentes, eu gostava das tentativas. Tanto fugir dessa mesmice. Eu tenho que tentar criar, eu tenho que tentar investir mais. O mundo está muito igual. Pegar um monte de ingrediente, tentar fazer de outra forma é bacana. E inventar é bacana. Para 750 gramas de polenta, eu uso 2,5 litros de líquido, né? O que eu fiz com esse líquido? Eu coloquei 1 litro de água. Eu comecei fervendo, né? Então, aquela água mineral. Eu comecei fervendo ela. Deixei dar uma fervida. Quando ele começou a ferver, eu fui colocando aos poucos a polenta. E nesse momento, tem que pegar um fouet, né? Que são aqueles aros, né? Para não empelotar. Eu joguei o suco reduzido da beterraba e coloquei um pouco de parmesão. Coloquei manteiga e sal. Daí você mistura bem, tenta não deixar aqueles caroços, né? Que é onde tem que ter força para bater. Quando tá pronta a polenta, ele untou com azeite, né? E a gente jogou aquela polenta. Daí a gente espalha a polenta, tentar ficar bem lisinha, para ficar uniforme na forma. E deixa ela esfriar para ela ficar firme. E a gente finalizou, cortamos exatamente o tamanho da polenta e coloquei o queijo, esse queijo terroso, né, de ovelha, exatamente, tentei cobrir a polenta com esse queijo e queimei com maçarico, né? Então ele ficou levemente queimado, mas ele ficou firme ainda, ele não derreteu. E servi com os brócolis, né, eu separei a flor de brócolis com as folhas, eu branqueei e depois salteei com a panela bem quente com azeite. Coloquei em cima da polenta e servi com aquele pesto, que era com as ervas não convencionais, com punks. Quando eu degustei, eu senti um sabor um pouco terroso no final. E eu queria quebrar esse sabor terroso com uma coisa meio que adocicada, que é a beterraba. E sem medo, né? Sem medo de tentar, sem medo de errar também. Senão a vida vai ficar muito chata se a gente não tentar. Em função do queijo que eu ganhei e da cor da beterraba, por incrível que pareça, eu queria fazer um prato vegetariano. E foi aprovado, as pessoas estão curtindo. Eu também gostei e ficou um sabor incrível. As a bustling metropolis full of creative, cosmopolitan inspiration, São Paulo continually pushes people to develop inventive ideas to create something new. And Rodrigo Oliveira, head chef of Mocotó, a contemporary art-themed restaurant serving traditional regional dishes, developed a starchy staple that has now become ubiquitous in Brazilian cuisine. E os dadinhos de tapioca, que se converteram num grande ícone do restaurante, hoje é encontrado em todo lugar, não só do Brasil, mas em várias partes do mundo, tem bastante da essência da nossa cozinha. Para ser exato, de cozinha sertaneja, que conta a história da nossa família, a origem dos meus pais. E aqui a gente apresenta um sertão autoral, sem dúvida contemporâneo, que foge das caricaturas, dos excessos. Sou Rodrigo Oliveira, chefe da cozinha do Mocotó.
E tô aqui desde garoto. Esse restaurante foi fundado pelo meu pai, que até hoje me dá broncas. E o dadinho ganhou tal importância que é o único prato que é servido em todas as nossas casas. Além de ser muito gostoso, que é talvez o primeiro atributo de qualquer prato aqui no Mocotó, é bastante simples e versátil. E é uma receita que tem uma matemática bastante bonita. Uma parte de tapioca, uma parte meia de queijo, duas partes de leite. E o processo é bastante simples. Você deve ralar ou processar o queijo de coalho, que deve ser um queijo firme. Quanto melhor ele se comportar na grelha ou na chapa, melhor ele vai ser para o dadinho. Pode misturar o queijo com a tapioca, juntar uma pitada de sal, uma pitada de pimenta branca. Misturar bem. E daí adicionar o leite fervendo. A partir do momento que colocar o leite, não pode parar de mexer até que você consiga o ponto ideal, que é quando a massa está completamente hidratada, o leite quase todo absorvido, mas que ela ainda é maleável, que você ainda consiga despejá-la na travessa e ela forme uma placa lisa e homogênea. Assim você vai conseguir dadinhos perfeitos na hora de cortar. Logo depois de despejar, a massa vai estar bastante quente ainda. Então, imediatamente, você deve cobrir com plástico para evitar que forme uma película ali em cima. Depois de esfriar, que vai levar mais ou menos 2 horas, aí é só colocar na geladeira por 2 horas ou um pouco mais para que ele fique firme o suficiente para ser cortado. E aí, depois dos dadinhos feitos, não precisa empanar, não precisa fazer mais nada. É só fritar e servir com o seu molho preferido. Os dadinhos servidos aqui com o molho acabam oferecendo um contraste bastante interessante. De um lado, o lácteo, que é familiar para todos nós, por causa dessa herança materna, e o provocante, que é a pimenta com vinagre, alho e caramelo que está no molho. E essa é uma receita que já tem 10 anos e é um best-seller desde então. Já teve algumas versões diferentes, a receita veio evoluindo ao longo do tempo até chegar no que é hoje. E a gente tem muito orgulho de ter combinado tapioca, leite, queijo e ter criado talvez um novo clássico da cozinha brasileira que você encontra desde bufês de casamento até restaurantes e bares Brasil afora, mas também no Museu de Arte Moderna de São Francisco, na Califórnia. É um orgulho ver produtos da nossa terra representando, de certa forma, a nossa cultura, país e mundo afora. Coming up, Chef Elena Rizzo poaches inspiration from her childhood and her memories of exquisite desserts to create her wonderfully imaginative ice cream egg. The daughter of an artist and an engineer, Elena Rizzo has always followed her various passions, leading her to study architecture and then work as a model before finding the food industry. Luckily for the culinary world, especially those who make it out to her internationally celebrated Michelin star restaurant Mani, Rizzo seems to have found her calling in creating wonderfully whimsical dishes like her ice cream egg. O ovo, ele na verdade, ele é uma versão gelada do quindim, né? Ele vai gema de ovo, açúcar e coco. Eu sou louca por sobremesas com ovos, desde pequenininha, assim, né? Então, pastel de Santa Clara, ninho. Eu sou Elena Rizzo, sou cozinheira e chefe de cozinha do restaurante Mani, em São Paulo. E a cozinha que a gente faz é reflexo dessas vivências, as memórias, cotidiano, as viagens, as coisas que a gente experimenta, que a gente gosta, que a gente quer traduzir de alguma forma. E nesse aspecto ele reflete muito isso, esses doces de ovos que eu comia na infância, assim, que eu lembro de comer muito nos aniversários infantis, assim, de atacar a mesa de doce dos adultos. Era cheia desses docinhos de ovos. A gente começa pela espuma de coco. A gente coloca a gelatina na água e no gelo para ela amolecer, né? Para ela hidratar. Enquanto isso, eu vou colocar numa panela o leite de coco, o leite condensado e o leite. E a gente vai levar ao fogo essa panela até ferver.
Depois, a gente retira do fogo e a gente vai colocar as folhas de gelatina. Vamos misturar bem. Resfriar em banho-maria invertido, né, com água e gelo. E a gente vai colocar dentro de um sifão com 3 cargas de gás e guardar na geladeira. Para fazer o sorvete, a gente vai utilizar açúcar, água e gemas. Vamos colocar esses ingredientes numa panela e levar ao fogo com um termômetro, mexendo sempre até atingir a temperatura de 83 graus. A gente retira do fogo, passa pelo mixer, porque sempre fica alguma partezinha aqui coagulada de gema no fundo da panela. E depois colocamos o licor. Bem, depois que essa base de sorvete estiver bem fria, a gente vai passar ela pela sorveteira. Para montar essa sobremesa, a gente vai colocar os coquinhos caramelizados no fundo do prato, uma bola de sorvete de gemas e em volta a espuma de coco. A gente fez um prato especial para servir essa sobremesa. E a ideia é ser uma casca de ovo, né? Mas dentro você abre, o ovo já tá frito. Ele tem essa coisa gelada, né? Do sorvete, aerada da espuma e crocante, né? Faz barulho do coquinho caramelizado embaixo. E ao mesmo tempo muito simples, assim, né? Um sabor muito conhecido pra gente, que é esse sabor de doce de ovos. Uma coisa que lá no sul a gente come muito, assim, talvez pela proximidade ali com Pelotas também, que tem toda essa tradição doceira, né? Tem pessoas que vêm pra comer essa sobremesa, uma sobremesa muito adorada. São Paulo is home to a rich bounty of unique ingredients and exotic flavors. From acai to guarana to cassava and an assortment of edible roots, local chefs have access to a creative cornucopia. And at the world-renowned 2-Michelin-starred Dom, Chef Alex Atala is reviving classic dishes with innovative indigenous ingredients. Atala celebrates São Paulo's flavors as well as its multicultural influences with dynamic dishes like the Heart of Palm Fettuccine. Nesses anos de trabalho, algumas receitas ficaram muito com a nossa cara, são muito autorais. Uma delas é um fettuccine de palmito. Eu sou Alex Atala, cozinheiro fundador do Dom Restaurante de São Paulo, Brasil. Nesses 18 anos de Dom Restaurante, a gente apostou no nosso diferencial, que é ser brasileiro. Muito baseado na formação do meu paladar, que é conhecer os ingredientes brasileiros. Nós, no Brasil, temos a felicidade de ter palmito fresco, cru, completamente diferente do palmito em conserva, produto de altíssima qualidade, e corta, cozinha e tempera como se fosse um fettuccine. Então, a informação visual que o cliente recebe é de que ele vai comer uma pasta, mas que, na verdade, é quase que uma salada quente. O primeiro passo dessa receita é escolher um bom palmito. Nós vamos descascar o palmito e com a mandolina a gente vai cortar como se fosse fettuccine e fazer uma boa seleção. Os fettuccines bem feitos, bem selecionados, o primeiro passo é um cozimento de água, tal qual nós fazemos com um macarrão. Nos últimos anos, depois de muitas idas ao Japão, eu fiquei muito fascinado pela cozinha japonesa, aprendi a fazer uns caldos japoneses, eles chamam de dashi. Inspirado na mesma lógica, eu fiz um caldo desses cogumelos. Eu vou ter uma panela de água quente, que eu vou colocar cogumelos Yanomamis. Esses cogumelos têm um sabor muito especial. Vinagre. Não vou deixar ferver e vou cozinhar por volta de 20 minutos. Isto feito, a gente coa. Esse caldo, para receber uma textura melhor, eu somo tapioca à parte, misturar água fria e consigo uma cremosidade aliada a uma translucidez excepcional. Devagarzinho, aquecer o caldo de cogumelos e a água com tapioca para conseguir a textura correta e fazer alguma correção de sabor se necessário. Vou terminar com uma outra alusão à cozinha japonesa que a gente chama normalmente furikake.
eu olhei aquele combinado de especiarias ou de temperos, resolvi fazer um brasileiro. Então nós fizemos um furikake de cebola frita, arroz, o mini arroz levemente tostado, muito crocante, e algas que a gente vai cortar bem fininho. E avio. Avio é um mini camarãozinho que sazonalmente é pescado na Amazônia, salgado e seco. Faz aqui um chips de mandioca. Vou quebrar ele, somar nessa mistura e misturar. A combinação desses ingredientes realmente remete a esse conjunto de sabor japonês sem ter um único ingrediente ou tempero tradicional japonês. O molho pronto, fettuccine cozido, nós vamos colocar os dois ingredientes juntos e vou compor o prato então de fettuccine, um caldo de cogumelo e alguns daqueles cogumelos que eu usei para fazer o caldo, eu vou jogar no último momento por cima do prato. Isto feito, na frente do cliente, eu vou colocar uma colher de furikake brasileiro sobre o prato. O final é um prato de identidade visual fettuccine, de ingredientes profundamente brasileiros, como técnica, como ingrediente, como criação, como composição de sabor, é um prato que me alegra muito, que eu tenho muito orgulho dele. Eu nasci e cresci numa família que sempre gostou de viajar pelo Brasil, então a gente andava pelo Brasil comendo o que encontrava em paradas de posto de gasolina, em fazendas que hospedavam a gente, pescando, andando pelo mato, enfim. A história da minha vida me ajuda a me manter na cozinha, servir esses desconhecidos e deliciosos ingredientes do Brasil. Com a crença de que esses sabores que nós temos são únicos, têm caráter especial e que mereciam ser valorizados. Isso foi o que deixou o Dom Único propor uma aventura de sabores profundamente brasileiros.